Tá lá com o Indy. Ah, quero ir na festa do Luciano Huck fazer a dancinha. Farofa da JK, eu fui chamado, tá? Foi mesmo? Você não foi? Você foi chamado? Juro. Peraí, corta. Isso daqui é mais corte. Não, corte o meu, vai por. Eu ia falar chamado. De depressão, agora. Depois tirar a farofa. Você não, não foi pra farofa? Então, porque eu tinha show marcado em Brasília, mano. Perde essa porra. Eu priorizei a minha galera. Teu custo, você precisou de dinheiro, que você não ia ganhar nada na farofa da JK. É mó ganancioso esse moleque. Eu priorizei a minha galera. No cu. Precisou seu bolso, filho da puta. No cu. Tá de R$400. O cara perdeu. Não, calma aí. Tava marcado e, pô, mó vacilo a galera devolver o dinheiro e o caralho. Ah, é eu me preocupei com eles, tá ligado? Eu não fiquei pensando, pô, o dinheiro tá indo embora. De forma nenhuma. Mas, ó, a farofa da JK foi 3 dias. Então, ela me chamou, moleque, porque eu tô gravando, quer dizer, já acabou, o filme tá gravado já, a gente terminou, eu tava gravando com ela um filme que vai um ano que vem de Natal, aleatório, eu Carai, gosto disso, eu amo isso, doideira. Eu tô num filme com a JK protagonista, aí eu fiz uma parte... Mano, JK é um nome muito bom. Muito bom. É JK? JK. É tipo... Eu falo JK. Mas... já me corrigiram, mas eu não consigo falar de outro jeito. JK em inglês. JK. É JK, né? Mas certo, é JK, é pô. JK. Eu falo JK. Jay-Z, JK. É. Tipo isso. E aí ela me chamou, moleque. Ela falou, pô, vai, não sei o quê. Aí eu falei, pô, tem um show. Aí ela até falou assim, eu pago... Quanto que vale essa porra? Quanto que vale essa merda? É, exatamente. Caralho. Eu falei, pô, é tanto, eu dou o dobro. Eu não vou me sentir bem de ir na parte dela me paga. Você parou pra pensar que por poucos segundos o Defante ia pegar a VTube? É. Isso é certeza. Caralho, ia ser maravilhoso esse casal Defante e VTube, velho. Ia ser certeza. Você ficaria com a VTube? Com certeza. Ô, a GK gastou 2 milhões e 800, filho. Eu acho que é o que vocês vão ganhar hoje aqui. Não, já ganhamos. E eu acho que é o seguinte, moleque. Não é nem por... O cara fala e fica decepcionado. E eu não tô ganhando merda nenhuma. Nem o Uber os caras mandaram, mano. Gasolina R$8, mano.